Ao meu lado tenho Maria João Lobo de Carvalho, Olá. vencedora na categoria Literatura. Parece Parabéns. que sim, muito obrigada, mas sobretudo aos leitores da Lux. O que é que representa este prémio para uma escritora com mais de 50 títulos editados? Uma responsabilidade e um compromisso. Ter que fazer sempre melhor, ter que, no fundo, fazer com que, ajudar que as pessoas gostem de ler e ganhem ou continuem a ter o prazer da leitura. E como eu escrevo romances históricos, já agora aprendam alguma coisa também, tal como eu aprendo, porque isto para se chegar a um romance histórico são 4 anos de pesquisa e de intenso sofrimento também. Em 2016 lançou Até que o Amor Mate. Já está a preparar um novo trabalho? Até que o Amor Mate tem graça porque, no fundo, é a história do Camões vista do ponto de vista feminino. E isso levou-me a uma viagem pelo mundo todo a tentar encontrar ainda sensações, sentimentos, emoções que o Camões tenha vivido. Agora estou a fazer a Severa do Fado, que vai ser em 2018. Isso é o meu novo projeto. Maria João, a quem é que quer dedicar este prémio? A todos os leitores. Em especial às leitoras. Uma mensagem para elas também. Uma mensagem: ler é a melhor coisa do mundo. Para além de escrever, ler é um grande prazer. Obrigada.